E aí pessoal, vídeo bem rápido só para informar que o Fall Guys já está disponível para baixar no Xbox, seja o One, o Series, enfim, o que tu tiver, tu já pode baixar o jogo. Óbvio que tu não pode jogar ainda, só dia 21 que é quando vai sair oficialmente. As imagens que estão passando aí são do Arthur, do Pedro e do Xbox L Lima, lá da Central Fall Guys. O pessoal troca muita ideia, quem quiser entrar. Obrigado aí por ter sido a imagem, pessoal. Senão não teria esse vídeo, ou ele ficaria muito incompleto. Então, se para vocês não funcionarem, não tiver na loja da Microsoft ou do Xbox, tentem pelo celular, pela versão mobile, pelo aplicativo deles, que vai funcionar. A versão de Switch, eu não sei, ainda não tenho nenhuma informação, mas assim que chegar, eu aviso vocês. Então, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado. Agradecimento a Pri, Vinícius 12 e todos os outros membros que apoiam o canal. Valeu e fui.